Ohoi! Ohoi! Ô Marcos, punhetinho do gramado, vai tomar no seu cu, caralho! Passou na corridinha aí, só pra ver se a moto não passar?
dedo, tá doendo a hora que eu caí. O mesmo dedo que eu machuquei da outra vez. Liga o galo, gente. Vamos voltar, não tem nem barulho da moto dele, a gente não tá vendo ele. Vamos voltar.